bem, pode parecer óbvio devido ao caráter questionável do personagem. Mas levando em conta que ele já foi bufado, tem boa mobilidade, anti-loop, tem addons que deixam ele mais divertido, que são as características de algum dos killers mais amados, além dele estar acima da média no quesito letalidade. Então, por que ele ainda é top 4 entre os killers menos escolhidos pelos jogadores? Hoje a gente vai tentar entender por que quase ninguém gosta do Fred. Olha, quando ele lançou, o Fred era um dos killers mais fracos do jogo, então meio que era óbvio o motivo que os jogadores não jogavam com ele naquela época. Pois não só o poder dele era uma burocracia imensa pra dar um hit, como ele também era pouco interativo e pouco divertido. Mas depois de um tempo ele foi mega bufado e virou um dos killers mais fortes barra chatos do jogo. Ele segurava as partidas por muito tempo, devido ao seu efeito de slow gen dos seus addons. Ele era a Adriana antes da Adriana, e isso fazia o pessoal querer jogar com ele, mas nunca contra ele. Porém o tempo passou, um nerf chegou e o Fred não é mais o mesmo que um dia ele foi. Só que na minha cabeça nunca fez muito sentido um killer que tem mobilidade através dos teleportes, uma boa chase através das poças, além de uma dimensão inteira do mundo dos sonhos e ainda por cima ele ser fraco. Tudo isso deveria dar uma boa pressão pra ele, mas a realidade é o contrário. Boa parte dos jogadores mais experientes e até quem é main diz que o Fred é um dos assassinos mais fracos do jogo, sempre estando lá embaixo nas tier lists. Mas existe um motivo pra isso. Você já ouviu falar no Jack of All Trades? Em português, o pau pra toda obra. É basicamente uma pessoa que sabe um pouco de tudo, um generalista. Talvez ele seja um killer stealth com teleporte, anti-chase e um efeito passivo que leva os sobreviventes para outra dimensão. Uou, look at him! O cara é insano, não é mesmo? Bem, é aí que tá o problema. O generalista, ele peca por querer fazer muitas coisas e não se especializar em nenhuma. Devido ao fato do Fred ser um killer que tem muitos atributos, eles não podem ser muito fortes para não correr o risco dele ficar muito desbalanceado. Por exemplo, Diablozinho, o Pyramid Head, ele tem um forte counter loop, porque é o único poder que ele tem, então não tem problema, já que ele peca em pressão de mapa por não ter mobilidade. Já a Sadako, ela tem uma ótima mobilidade devido ao seu TP, que deixa ela ficar indo de uma TV pra outra, o que é tudo bem, pois ela acaba pecando no poder de Chaser. O Trapper, bem, ele não entra nessa conversa, mas eu acredito que você entendeu pra onde a gente tá indo. O Fred fica invisível quando ele tá numa distância maior do que 32 metros, entre 16 e 32 ele fica piscando, e menos do que isso ele fica completamente visível. Tudo isso caso você esteja acordado. O que é stealth, mas nem tanto. O seu poder de poça deixa os sobreviventes 15% mais lentos, o que é basicamente o poder do clown, só que sem aquela visão turva. E no quesito chase, o clown já não é lá essas coisas, mas ao menos ele pode jogar duas garrafas diferentes, uma deixando ele mesmo mais rápido e a outra deixando o sobrevivente mais lento. O máximo que o Fred pode fazer é colocar as poças pela parede para pegar sobreviventes desprevenidos. O que antes não era possível e é uma ótima dica, mas comparar com o clown é complicado, pois ele pode jogar garrafas em posições que o Fred não pode colocar poças, principalmente se a gente tá falando de distâncias maiores, então a capacidade de chase do Fred também é ok, mas nada impressionante. E no quesito teleporte, ele demora 3 segundos para carregar e tem 45 segundos de cooldown, que é quase 5 vezes o tempo de cooldown de uma TP da Sadako. Então, por mais que seja um TP da hora, muitas vezes usar o fake antes do TP de verdade pode ser mais útil. E a passiva dele meio que não é tão passiva assim, já que os efeitos do mundo do sonho hoje em dia não chegam nem perto de antigamente, o que faz os sobreviventes não terem tanta urgência de se acordarem e na maioria dos casos errar um skill check já te tira do mundo dos sonhos, o que é uma ótima notícia, pois isso é uma coisa que eu faço até sem querer. Então, o Fred faz coisas que outros killers fazem, porém ele faz uma versão um pouquinho pior de cada uma deles, o que estranhamente me faz lembrar do Xenomorfo, que também tem mobilidade, é stealth, mas não é stealth, e tem um anti-loop que parece o de outro killer, só que é mais facilmente counterado. Ah, mas tem um porém, ao menos a mobilidade do Cabecinha é bem melhor e menos limitada que a do Fred. Mas isso aí deve ser porque ele não tem uma passiva, então existia uma brecha maior pro Alien ter um dos seus poderes um pouquinho mais forte. Mas Profit, ser ok em várias coisas é ruim aonde? Na escola, se você tirasse 7 em tudo, você passava igual o nerd que tirava 10. Qual é
o problema de ser mediano? Você tá dizendo que ninguém ama o Fred por ele ser igual a mim? Calma, Chablauzinho. Existe um lado bom e isso aí que você tá falando é mentira, Chablauzinho. Eu te amo, eu vou te dar um isca sachê. O Fred é como um adolescente sem personalidade. A parte legal é que você inventa a que você quiser pra ele. Trocou de foto no zap, nova personalidade. Ele é um quadro em branco e você decide o que colocar lá. Aliás, você pinta como eu pinto? Agora falando sério, Chablauzinho, você curte perseguições? Então foque a sua build totalmente em Chase, com Spirit Fury, Enduring, Bamboozle e Save the Bash. Nesse caso, em teoria, as Chases acabariam mais rápido e você poderia usar o seu TP para encontrar outros sobreviventes, aumentando a sua pressão através de perseguições curtas. Ou você pode me dizer que você gosta de ser um killer stealth com Stun-Down. Aí você pode colocar perks como Plaything, Devour Hope, Hunted Ground e Noed. Eu sei, Noed é safado. Mas tem alguns killers que gostam mais da zoação e preferem se divertir. Então, aqueles addons meme de Palette Fake podem te dar algumas boas risadas. Ou também, você pode fazer uma build inteira focada em endgame. E aí você coloca aquele addon de fazer o portão recém-aberto ficar fechado por 15 segundos e mete um Blood Warden, No Way Out, Noed e Remember Me. Uma build totalmente focada no fim de jogo que, quando funciona, é divertido pra caralho. E o meu favorito, Chablauzinho, é uma build vanilla. Pop, Plaything, Ressonância da Dor e Deadlock para segurar geradores pra caramba e ficar sem raio de terror pra jogar tranquilão. Basicamente, você pode fazer uma build focada no que você quiser e transformar bastante a gameplay do Fred, que já é ok em quase tudo. E eu, claro, quis começar com a minha build favorita pra jogar tranquilíssimo. Aí o cara aqui já, ó. Salve, muito obrigado pelo free hit. Tem dois brothers aqui, vários brothers aqui. Acho que se eu subir... Será que ele meteu o W pra lá? Oi! Plim, presentinho! Free delivery, ainda vou encher o saco dos caras que estão aqui. Salve! Não tem pallet aqui, tu toma, acho que tu cai, hein? Acho que tu cai, mano. Que isso, cara? Very good gameplay, boys. Deixar aqui, vamos ver se alguém foi levantar esse pobre. Ninguém. Tem um cara aqui. Levanta? Não levanta, não. Meu amigo! O que que vocês estão fazendo, cara? O jogo mal começou. Cê é louco. Vou... Ó, já tem um cara aqui. O último cara tá aqui já. E agora, pai? Derruba. Vamos ver o que que tu faz. Buckle Up teria salvado eles ali. Vai levantar mais alguém aí? Ih, rapaz, tá parecendo meio mal. Tá parecendo não tão bom pra ti essa situação, boy. Boa, boa, boa. Nice try, nice try. Tu tá preso aqui agora. Acho que acabou pra ti. GG. Eu não... Eu acho que essa foi uma boa experiência pra eles, cara. Mas eu gostei, tá? Eu gostei. Eu acho que isso tem mais a ver com eles do que comigo. Foi a primeira partida, boys. Vamos ver nesse mapa. Opa, eu adoro quando sobreviventes correm na minha direção, cara. Isso é uma coisa do Fred que eu não levo muito em conta. É o fato de que ele fica meio que invisível, depois visível, depois invisível. Porque ele é parecido com a Spirit, né? Ele é um pouco stealth. Ou melhor, você não sabe a posição exata dele em alguns casos. Tem uma certa distância que você não vê ele, né? Como tá todo mundo no sonho. Olha, campaste a pallet, boy. Tudo bem, uma pallet de graça, não vou reclamar. Está por aqui, deu slow out. Ali está o TTV. Oi, TTV. Isso é um loop bem forte, TTV. Vai dar o W? Vai sim. Tudo bem, TTV. Ok, ok. Agora tu tá no lado mais seguro, boy. Vamos ver o que tu faz. Saiu do loop total. Ok. Caiu numa pallet, corre o risco de alguém vir salvar. Eu vou te botar nesse gunshot aqui. O anti-loop dele, cara, é bom. É decente. Não sei se é tão forte assim. Achei um brother. Será que ele me viu? A impressão é que eles não me viram. Vou dar um pop aqui nesse gen. Brother que tomou o hit já tá lá do outro lado do mapa, bro. Oi. Os caras tão dando muito W, né?
Oh, Blade, oh, Blade. Os caras de lanterna não estão ligados. Tô conseguindo atrasar bastante o jogo pra pegar o primeiro. O primeiro gancho de todo mundo. Enfim. Vamos ver pra cá. Outro pop aqui. Ali é. E aí, boia. Salve. Tem janela aqui. Opa, pensei que ia dar um hit. Sushin Tech. Ok. Muito bom, muito bom. Caiu na pallet, será que tem alguém pra salvar? Eu consigo levar ele pra um gancho branco, cara. Eu acho que eu tô sendo carregado pela build que eu mesmo botei, tá? Sendo carregado pela build. Obrigado, Pop. Pop é muito bom, cara. Pop é bom demais. Esse aqui tem vários loops, né, Batu? Ih, vacilou dropando essa pallet. Nunca dropa a pallet quando tu toma hit. É melhor meter o pé do que ficar nessa. Aí ele foi esperto, saiu do loop, vai pular a janela. Mas ele pisou numa poça. Ele não dá fast vault quando pisou numa poça. Eu também não acho que ele tava ouvindo meu hard terror, tava meio perdido. Só os caras tirando, tirando os totens. Olá, boys and girls. Esse gen aqui. Oi, Pop. Acho que ele só meteu o W. Vamos ver se a gente acha ele pra cá. Oi. Vocês ligaram pra cá, foi? Olha. Vamos botar pressão neles dois aqui. Voltou pro gancho. Tá todo mundo aqui, então. Oi. Oi, boy. Easy mind game. Não pode ficar por aqui. Vai dropar. Vai ter que pular. Não pulou. Mamou. E xablau. Oh. E aí, boy? Salve. Ixi, tá perdido, bicho. Acho que eu vou dar dois pop, ó. Mano, pop é top 1, ó. Tomei um pop. Toma. E eu vou enganchar ele e vou meter pop em outro lugar. Ele tá do lado do basement. O Fred tá... Esse Fred aqui tá com uma pressão tremenda, tá? Ué, doido. O tanto de pop que eu meti aqui. Aproveitei 100% a build. Vou meter pop ali. Ah, não. Só metendo pop por meter, porque nem... Tô metendo por meter. Saiu do loop. Ixi, rapaz. Vai dropar a pallet? Não vai. Tá metendo o W, né? A estratégia do W. Tem pallet aqui. Vai dropar. Estou deixando minhas poças. Vai insta dropar esse aqui. Eu vou comer. Achou que chegava na pallet, né? Ah, agora vamos. Vai ficar preso aqui. Já vai ter que pular, ó. DH, oi DH TV, boa, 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 boa. Vai entrar em choque aqui, ó. Nice try. Jogou esquisito, mas eu acho que quando você joga esquisito, você é bem eficaz em algumas situações. Os caras fizeram gem, mano. Tem dois desse lado aqui, então é bom que eu boto pressão em dois brothers ao mesmo tempo. Oh, player. Pensei que ele tava emocionado e ia pular. Tá no sonho. Mas com um hit ele fica. O que tu vai fazer aqui, mano? Aí. Oh, Blade, boy. Eu vi um brother aqui. Salve. Se ele tivesse com uma perk de sabotagem, podia ter tirado o gancho, alguma coisa. Aí eu fui olhar. Ok? Ele tava aqui. Olha aí. Jogando stealth? Pra quê, boy? Sei que tu tá aqui. Salve. Vamos lupar na Z-Wall. Adoro lupar na Z-Wall, viu, boy? Olha o light. Vai pular. Essa jogada aqui eu não entendi, boy.
Ok. Opa, salve. Oi. Foi mal, mas quero tu não. Quero outro. Esse rapaz não entra nunca, meu Deus. Entrou. Entrou. Boa. Se tiver um cara levantando na sua frente, tosse pra ele não ter buckle up e acerta o cara que tá miado. É, geralmente é assim que você pega os dois. Agora, se ele tiver buckle up, mamo... Espera 10 segundos. Buckle up OP. Ele deu um DH. GG's. Jogaram bem. Eu tô jogando de manhã, né, cara? Da outra vez eu reclamei que os caras estavam tryhardando de manhã. E eu que tô tryhardando de manhã dessa vez, pra você ver como o mundo gira, né, cara? Pois é, essa build é easy game demais. Então eu queria testar uma build divertida e coloquei a full endgame pra ver se é tudo isso mesmo que falam. E aí, bora. Vai dropar? Olha aí, que coisa boa, rapaz. Coisa boa. Uma God Pellet já foi me dada assim. De gracinha. De graçuda. Aí. Você. Nice try, boy. É bom saber que estão tentando dar save, porque tem um cara sem fazer nada. Ter um brother sem fazer nada é melhor do que... Melhor do que nada, né? É, boy. Gostei de você. Vai acampar a parte. Eita. Correu. I'm just kidding. Tomou. Opa, o pessoal fazendo. O pessoal doido pra dar um savezinho, né, mano? Que isso, paps. E aí, boy? Como é que você tá? Tá acordado, né? Tem outro brother aqui também. Salve. Ele tinha life, era? Só queria sair de lá, boy. Meteu o W. Mas tem muito... Mas muito polish aqui, brother. Eu vou ter que engolir esse polish aqui, na moral. Pelos stacks, the holy stacks, boy. Ok. Tá acordada, mulher. Ok, vamos só tomar essa pallet. Ah, não acredito. Ah, ela caiu sim. Ela só caiu silencioso. Pensei muito que eu tinha caído à toa, mano. Vai derrubar. Ela tem que derrubar. Ok, tudo bem. Passou por trás, pelo menos um lowdownzinho. Ela recebe. Se ele tivesse tankado, tinha fudido, né? Ele vacilou pra caralho. Tem um full stack de Remember Me, agora eu posso colocar em alguém. Opa. Salve. Obrigado por me ajudar, boy. Esse help aqui foi... Esse help que esse cara aqui me deu foi God pro endgame. Precisando full stackar tudo. Salve. Ok, ela vai voltar pro gancho? Vai nada. Tá safe. DH, ok, all plays.
Demorei um pouco mais do que eu queria. Pressão que eu tinha, perdi total. Boy, o que você escolhe? Tá aí, mano. O que você tá fazendo, gente? Cara, não tô fazendo jeito. Isso aqui não faz nada mesmo, esse cara. Ok, agora a build endgame vai brilhar, né? Ou menos, espero eu. Eu tô full estacado. Ok. Mano, os portões ainda não podem nem ser abertos ainda. Vou botar ele aqui perto, só pra eu dar uma checada. Agora que os portões podem ser abertos, eu tô indo pro outro lado. Aqui vai me avisar se eles pisaram lá. Estão procurando o Todd, né? Perto deles. Tá tirando agora, filho da putinha. Boa sorte, boy. Agora eles estão tentando abrir lá. Será que eles abrem a tempo, boys? Eles estão dormindo, eles não conseguem sair. Eles não conseguem sair. Será que eles vão já atirar? Foram direto lá atirar. Devia ter botado lá. E aí, boy? Será que eles conseguem abrir o portão nesse meio tempo? Assim que ele abrir, eu ainda vou ter 15 segundos. Ah, merda. Tem um cara aqui abrindo. E aí, boy? E aí, boy? Acho que tu toma, hein? E agora é a vez dela, boys. Vamos lá, vamos lá. Ele tem que ter... Ele tem que se levantar agora. Vai lá. A gente tem o Noelson, que dá velocidade pra gente. Ela, a gente pega. O cara usou o seu Unbreakable. Vamos atrás dele, vamos ser greedy. Vamos ver se ele consegue abrir o portão e vazar. Eu acho que eu ainda tenho uma surpresa na manga, se ele tentar abrir aqui. A gente ainda tinha uma surpresa na manga, cara. Ele não conseguiu abrir o portão. Ah, GG, boys. GG. Build safada. Cara, sobre essa build aqui, eu achei ela bem interessante. Parecia que eu não tava tão animado, que tava tomando muito gen. Mas, cara, essa build é divertida. Essa build é divertida, cara. Essa build é divertida pra caramba. Olha, Chablauzinho, a versatilidade do Fred me fez me questionar por que é que as pessoas não jogam mais com ele. Outros killers especialistas muitas vezes precisam de uma build que melhora o que eles já são bons, ou que foque em uma coisa que ele é muito ruim pra ele ficar um pouquinho mais balanceado. Mas no caso do Fred, é que nem o passado do Coringa, são múltiplas escolhas. Porém, eu entendo que o fato dele mamar pra SWF deve ser um ponto forte do porquê não jogam com ele. Ainda assim, Chablauzinho, eu achei ele bastante divertido com essas builds. Realmente ele me lembra um pouco o Xenomorfo por ser ok em várias coisas. Eu antes achava ele bom, porém eu descobri como counterá-lo facilmente, como você pode ver no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.